Fala galerinha, Jean mais uma vez aqui para vocês. Pessoal, mais uma vídeo pesquisa, tá legal? Na verdade, eu vou contar um pouquinho aqui. Eu vou ler aqui a historinha de um cara muito, muito importante no jiu-jitsu pra gente no Brasil hoje, tá legal? O nome desse atleta, pessoal, desse ex-atleta é Royce Gracie. O Royce Gracie, ele é filho do grão-mestre do Hélio Gracie, tá legal? Vamos lá, quem foi o Royce Gracie? Royce Gracie é um profissional de artes marciais brasileiro, é praticante do jiu-jitsu e é filho do grão-mestre Hélio Gracie, sobrinho de Carlos Gracie, é irmão dos outros nomes dos conhecidos do mundo do jiu-jitsu, tá legal? Ele lutou também, ele participou do MMA Mundial, como Royce Gracie, Rickson Gracie e Horion Gracie e outros, tá legal? Atualmente ele está com 54 anos, pessoal. Ele é um cara muito importante pro nosso jiu-jitsu brasileiro, tá legal? Um nome muito conhecido lá fora. Pesquisem mais sobre ele, assistam os vídeos, que nas próximas aulas a gente vai falar um pouquinho dele. Deixa o carro passar. Pessoal, muito obrigado, fiquem com Deus, nos assistam, façam as pesquisas pra gente ficar mais inteirado no mundo do jiu-jitsu, tá legal? Perdoa a gente por não estar postando muito vídeo corriqueiramente, mas é isso aí, pessoal. Tamo juntão. Muita saudade de vocês e é isso aí. Valeu, pessoal. Tamo junto.